canal O Equador das Coisas, já não nos vemos há algum tempo. Hoje trago-vos um romance de Carlota de Barros intitulado Sol de Infância, Memórias das Macias Manhãs Solares. Já tive a oportunidade de tecer algumas considerações sobre esta obra para o blog O Gazeta, mas hoje quero fazer-vos uma leitura pequena de algumas páginas de um capítulo deste livro escolhido mais ou menos ao acaso. Antes disso, vou apenas recordar-vos a biografia desta autora cabo-verdiana da Ilha do Fogo. Carlota de Barros Firmino Arial Alves nasceu na Ilha do Fogo, em Cabo Verde. Licenciou-se em Filologia Germânica pela Faculdade de Letras da Universidade Clássica de Lisboa e foi professora em vários liceus e escolas preparatórias em Cabo Verde e em Portugal. Trabalhou no Ministério da Educação, em Lisboa, integrada no Gabinete de Estudos e Métodos. Vive em Portugal, onde tem experiência associativa ligada à comunidade cabo-verdiana. Foi presidente, vice-presidente e vogal da direção da Associação dos Antigos Alunos do Ensino Secundário de Cabo Verde. É autora dos livros de poesia A Ternura da Água, A Minha Alma Corre em Silêncio, Sonho Sonhado e Na Pedra do Tempo. Em prosa, publicou o romance Luna, A Noite de Todos os Dias e o livro de contos Os Lírios da Memória. Participa em várias antologias de poesia e revistas culturais. É também membro da Academia Cabo-Verdiana de Letras e da Sociedade Cabo-Verdiana de Autores, assim como da Sociedade de Autores Portugueses. Vamos então ler um excerto do capítulo 14 deste romance. Os romances começam todos com uma pequena introdução, que é, na verdade, o excerto de um poema, de um poeta, neste caso é um poeta cabo-verdiano, que é o José Luís Tavares, e refere-se à obra Polaroides de Distintos Naufrágios. E esta pequena introdução diz assim: desceste às províncias límpidas de espanto, à fonte silente, às planuras de bruma fiel, criança altiva que trazes um cativo exato nome, faiscando como um sino em seu arrobo audaz. E agora o capítulo começa assim. Liz continuava a redescobrir encantos em cada degrau que conseguia subir na vida, faiscando como um sino em seu arrobo audaz, sempre com um sonho novo a desafiá-la, cultivando o silêncio dos seus sonhos de menina, sonhos sonhados, sonhos ainda por sonhar. Estava ansiosa que chegasse o dia do seu aniversário para ganhar o telescópio que os pais haviam prometido como prenda de anos. Poderia então aprender bem a observar os astros com Guilherme. Como é bom caminhar sem medo, no silêncio, atravessar pontes inesperadas, com alegria e harmonia interior, pensava Liz. Raciocinando assim e fazendo tudo o que lhe competia fazer com gosto, ia vivendo em harmonia consigo própria e com quem fazia parte do seu pequeno grande mundo. Navegava pelos seus caminhos, sempre com um canto novo, em busca de algo especial que desafiasse a sua criatividade. No primeiro dia de aulas, quando ia a sair da escola, ouviu Carlos chamá-la. Estava bonito, achou Liz, de pé, à sombra de uma árvore, do lado oposto ao portão da escola. Vestia calções azuis com camisa branca e calçava sandálias de couro castanho, deixando ver os pés que Liz também apreciava. Reparava em tudo, nada lhe escapava. Alegre foi ao seu encontro. Esperava-te, Liz. Posso acompanhar-te até casa? Podes. Hoje a Madre Eucaristia castigou-me. E o que fizeste para merecer castigo? Nada de especial. Estava distraída, a brincar com o pó. Brincar com o pó? Explica lá isso melhor. Sim, com o pó que se vê no friso do sol que entra pela janela e produz belos efeitos em tons de azul, amarelo e carmim. Estava a brincar com esse pó tentando apanhar a luz. Tem muita piada. Nunca tentaste essa brincadeira, Carlos? Não, Liz, isso são coisas tuas. Mas que castigo te deu a madre? 10 cópias de um texto bem maçador, sem piada. Podia ter-me mandado para a rua, teria sido melhor. E ouvir as cigarras e saltar à corda.
Não seria castigo nenhum, pensa bem. A madre sabe que irias brincar, toda contente, Liz. Bem te conhece. Fitando-a bem nos olhos sorridentes, disse: Estás muito bonita com esse vestido. Pareces mais crescida. Estou, Carlos. Vou fazer 12 anos em março. Serei quase uma adolescente. Já te esqueceste? Não, nunca me esqueço do teu aniversário. A propósito de aniversários, trouxe-te um livro que o meu pai me ofereceu pelos meus anos. Vais gostar. Lê e depois diz-me o que achaste. Levas-me hoje a conhecer a tua árvore? Podíamos dar um passeio até lá, mais logo. Quero dizer-te um segredo, disse Carlos, fazendo-lhe uma carícia na face rosada. Liz ruborizou com a carícia e ficou um pouco envergonhada, mas deixou-se estar, olhando e sorrindo timidamente para Carlos, enquanto pensava na resposta a dar-lhe. Prometes que não contas a ninguém que te levei lá? Prometo, Liz. Vamos. Sim, mas tem que ser por pouco tempo. Por que não me dizes já o segredo? Perguntou Liz, ansiosa. Não, Liz. Segredo é segredo. E este tem de ser dito num sítio especial. E o sítio especial é a tua árvore. Liz nem queria acreditar que aceitara levar Carlos à árvore da amizade. Já lhe falara da árvore imensas vezes, mas levá-lo lá. Já estava nervosa por ter aceitado. Posso dizer à Manuela para ir também? Não, Liz, vamos só os dois. Achas que tem piada para mim irmos com a Manuela a servir de pau de cabeleira? Criancice tua, o segredo é nosso. Quero ter uma conversa particular contigo. Fim de citação. E por aqui me fico, desejando-vos saúde e boas leituras. Tchau.